Ai, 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 hein, velho. Tá bom, né? A gente pode falar que teve mais, né? Beleza. Quando escapa, a gente pode falar que tinha até essa coisa. Peguei o seu, André. Tá? Peguei o seu. Pegou o meu? Nossa! Ué, parece que tem uma bifriz na boca dele. Não tem nada. Mas mesmo tamanho dos outros. Não, mesmo tamanho. Aí sim, hein, galera. Aí vai deixando seu likezão pra nós aí, se inscrevendo no nosso canal. Vamos bater 5 mil inscritos logo aí, gente. Ó. Tamanho bom aí, galera. Ela. Escapava de nenhum, velho. Topzão, galera. Hã? Aí, ó. O balinho. Isso aqui deve dar uns cinquentinha. Da hora, hein? Mais um. Não tá a pesca, não, Luiz? Hã? Não. Não, esquenta não, ué. Passou de 50? Nada. Mesmo tamanho, eu acho. Caramba! Eita, grandinho, velho! Olha o outro lado dele, tá vendo? Você viu o lado? Eu vi! Você viu? Eu vi! Do lado dele! Valeu, André! Pegou no meio aqui? No meio! Ah, eu falei, ah, vai sair um aí, velho, não é possível! Mais um aí, galera. Hã? Bom, hein? Acha.
Aí mesmo, aí onde que ele jogou aí, ó. Ô, oh, engatar no... Aí. Pegar no comando aqui, véi. Tem um barco que virou, mano. Mas pode jogar, pode jogar. Já deu, recolhe o seu aí que você já vai trazer um aí, já. Vai lá, mano. De boa, André, de boa, de boa. Remessa lá, mano. Eu não, eu vou ajeitar um pouco. Nada. Nada, mano. Outro dia eu não fiz a besteira de jogar pro lado de dentro aí. Aqui? É. Rapaz, então. Joga pelo. Aí você pega ele e vem pra aqui embaixo. Aí? Sério. Olha lá, pula da ela, pula da ela, olha Tem uma vala ali, né? Tem uma. Tem. Uma coisa ali. Ô, rapaz! Fala pessoal, cortei o vídeo aí, né, para não ficar muito comprido, porque nós pegamos muitos peixes aí nessa pescaria. Eu dividi aí mais ou menos, vai dar para dividir mais ou menos aí em 3, 4 partes aí. Eu já soltei a primeira, esse é o segundo, né, agora eu vou editar pro terceiro vídeo aí. Então, se você gostou aí desse vídeo aí, deixa seu like, seu comentário para nós. Se inscreva no canal, ajuda o LC no Japão a chegar aos 5 mil inscritos, beleza?